Sabe onde eu tô agora? Tô na AM. Vou entrar no mundo. No mundo que eu nasci. Eu sou descendente dos árabes. Olha aqui. Toda a decoração, tudo que você vai ver a partir de agora, vai te remeter às mil e uma noites. Vem com a gente. Olha aqui, para começar os doces, os macarrõezinhos, esses doces são deliciosos. Tem de todos os estilos, muito mel, são os doces sírios muito bacanas. E a Síria, o mundo árabe nos remete às pedrarias. Não, é de verdade. Mas o que eu quero mostrar para vocês agora é uma bebida que se chama arak. O arak, ele é mais conhecido como leite de camelo. Vou mostrar para vocês por quê. Ele é todo transparente, é uma bebida muito forte. É o aguardente. Igual a nossa cachaça, é o arak na Síria, no Líbano, no mundo árabe. Aí eu pus o gelo aqui. Vocês vão descobrir agora porque que chama leite de camelo. Igual a vodka na Rússia, o uísque, olha, na Inglaterra. Olha o arak, é no mundo árabe. Olha o que vai acontecer agora, ó. Não é mágica, não. Ou é? Ou é? Ou é? Tá vendo? E tem um aroma delicioso de anis. Mas tem uma pessoa que não é árabe, não é do meu sangue, mas que fez tudo isso acontecer junto com uma equipe maravilhosa, que é a Rita da M. Rita, como que você fez tudo isso? Ah, a gente tem uma equipe, né? Tem a Maria Tereza, um pouco das flores é da Rojane, um pouco de decoração aqui de tecido é do Frank, lá das Firras. E a gente se uniu, vamos fazer, e deu tudo certo, graças a Deus. Então vamos agora ao mundo árabe, nas comidas, na decoração, nas odaliscas, que vocês vão amar. Bom, e olha quem entende da comida árabe. Aliás, ela entende todas as comidas. Porque ela tem um buffet maravilhoso, a Maria Tereza. O que está servindo aqui hoje? O Baba Ganoush é uma pasta de berinjela, né? De berinjela. Ali, ela fez em forma de sorvete, mas é o homus, que é com... É grão de bico com tahine. Ali tem o tabule. É uma salada, né? Isso, quibe cru. Mas esse aqui, o que é, Tereza? Salada marroquina. É de trigo em grão. E aquela outra? A salada de... A caponata de berinjela eu fiz hoje. É uma mistura de italiano com árabe. É, porque a caponata de berinjela, ela vai salsão, ela vai uns temperos... Que eu acho que a berinjela fica mais gostoso. Ali a colhada seca, o carneiro, né? Tem um árabe aqui se servindo? Você faz parte da banda? Eu faço parte da banda. Meu nome é Marcelo, banda Fruto Especial. Estamos aí participando da festa. André, então assim, hoje é uma noite realmente especial. Você sabe que eu fico emocionada? Às vezes eu fico pensando assim, é uma luta, né? Conservar um clube, preservar essa coisa da família. É difícil num dia como hoje, nos tempos de hoje. É, o clube ele é um ambiente familiar, né, Cida? Então a gente quer preservar por isso. Então é por isso que a gente fez questão também de organizar essa noite árabe em homenagem às mães, aproveitando também que é um mês de aniversário do clube, né? Então eu acho que é uma excelente oportunidade para parabenizá-las por esse dia, né? Só quem é mãe sabe da importância que tem, né? Para mim o clube é igual o cinema, né? Uma instituição que a gente tem que preservar. Parabéns, e é bacana que chama Associação Esportiva Mocoquense. O pessoal só pensa na parte social, mas tem outras áreas. É uma instituição esportiva, social e cultural, né? Felicidade é só questão de ser.